back again, square one. Try to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was. Fala aí galerinha, belezinha? Mais ver aqui do jeito assim, polícia. Bom, vamos lá para mais uma patrulha com a PM do Paraná. Mais uma patrulha com a Polícia Ambiental, hein, cara. Já fizemos aí com a Trailblaze. Hoje nós estamos de cruz, hein, cara. Pedro bonito, hein, velho. A cruz e turbo aí. Já vai deixando aquele likezinho maroto. Pessoal, compartilha o vídeo, se inscreve no canal, deixa aí seus comentários. Quem puder ser membro do canal, e agradeço bastante também. E vamos nessa. Bom, só a farda que é da ambientada de São Paulo, né? Mas é besteira, vamos nessa, velho. Eu até consegui a farda da PM do Paraná aí, mas... Mano, rolou uns bugs aí com o jogo pra instalar a farda e... O jogo por si só já crasha, né, mano? Aí eu resolvi usar essa ambiental mesmo aí, né? Vambora pra nossa Honda, cara. Bonitão esse cruze, velho. Tá, aqui as estradas de terra são mais tranquilas, né, velho? Dá pra patrulhar aí com o cruze de boa, velho. Não vamos estar pelas montanhas hoje, né, cara? Que precisa de um veículo 4x4, então tá tranquilo. Força Verde. Vou estar deixando o link aí, né? Dessa outra patrulha ambiental aí que a gente já fez. Quem não assistiu, confiram lá. Ei, natureza bonita, hein, mano. We have a civilian requiring assistance in Great Chaparral. Tá, velho, parece que rolou um atropelamento aqui envolvendo um animal, velho. Vamos encostar lá, mano. Complicado, né, velho? Local aqui de natureza, né, mano? Os motoristas não prestam atenção, né? Bom, vamos encostar lá e averiguar, né, cara? Tomara que o bicho esteja bem, né? Eu acho difícil, né? Putz, ainda fui na estrada rural, cara. Porra, mano, você não viu o javali, cara? Não é possível isso, não, mano. Ó, cheio de bicho aqui, mano. O cara não viu o javali, cara. Meu Deus do céu, velho. Aí é complicado, né, mano? Tá, solicitar o controle animal aqui pra vir recolher o bicho, né? Infelizmente. Assistance required in Great Chaparral. Aí, cara, o que aconteceu aí, mano? Ah, chegaram? Depois eu converso com o cara aí. Tamanho do javali, o cara não viu, né, mano? E ainda com carro esportivo na terra, né, cara? Meu Deus do céu, velho. Dá até pena do carro e do javali, né, mano? Tá morto, cara, é. Tem jeito, mano. Eita, mano. Tá, vamos lá, mano. É, cara. Dá seu documento aí, vai. Tá, dá seu documento aí, cara. Kiflam! You're too kind. Wendy Williams. Ih, maluco! O cara tá foragido da justiça, cara. Deita no chão, filho. Vai, vai pro chão. Vai pro chão, deita, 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 cara. Vai, vai, vai.
Maluco é foragido da justiça ainda, mano. Deu ruim pra tu, hein, cara. É boa, velho. Caramba, começamos bem, né, velho? Infelizmente deu ruim pro javali, né, velho? Mas, ó, capturamos foragido da justiça, velho. Milagre ele não fugiu, né, cara? Talvez pensou que eu não ia checar, né, velho? Até parece, né, velho? Que eu ia fazer meu serviço direito, né, mano? Fazer uma busca no veículo aqui. Antes, vamos ver se esse veículo é roubado, cara. Zentorno. Target vehicle license plate 87 Tom William Frank 256. Bom, só tá com registro. É, só tá com registro aí, mas não tá dando roubado não, velho. Fazer uma busca aqui. É, nada de lixo, enfim, né, velho. Certeza que esse veículo é roubado, cara. Tá, aguarda a chegada do guincho aqui. Vamos conduzir o indivíduo aí, né, cara. Bora, Steve, aguarda aí na viatura, mano. Ficar aqui no ar-condicionado, velho. Ó, o guincho já chegou, beleza. 4 km, pra onde é que nós vamos? Putz, mano. Ele tá mandando eu ir lá pro Forte Zancudo, cara. Eu acho que eu vou levar ele direto pro presídio que é mais perto, mano. O GPS vai atualizar, cara. Largar o cara aqui no direto no presídio, né, mano? Tá com clima feio, mas tá meio nublado aí, beleza. Bandeirinha do Brasil. Pô, o GPS não atualizou não, mano. Tá, eu vou largar logo direto aqui do presídio porque é mais rápido, né, mano? E já tá no nosso lugar de patrulha aqui, né, cara? Não preciso ficar indo muito longe nem voltando. What? What the hell? Mano, acho que caiu uma aeronave aí, velho. Tá, mano. Antes de largar ele aí, vamos averiguar, velho. Caraca, que explosão, mano. Certeza que caiu uma aeronave aqui, velho. Aqui tem uma pista. Eu é, mano, esquisito, hein, cara, tá? Vambora, mano. Explosão grande, velho. Enfim, eu tenho que averiguar, né, mano? Me parece ser uma aeronave mesmo, cara. Aí a gente já ia e fazer os primeiros socorros também, né, cara? Tá, mano, as próximas ocorrências aí, se tiver prisão, eu não vou levar ninguém não, cara.
Esse aqui só porque era mandado de prisão, né? Isso, campeão, muito bom. Parabéns pra mim, velho. Parabéns pra mim, mano. Quis enfeitar. Com ódio no coração, né, mano? Um aperto bater um cruze desse, né? Beleza, chegamos. Essa bandeirinha do Brasil ficou da hora, velho. Deixa mais abrasileirado o nosso game, né, velho? Tranquilo. Attention all units, we are code 4. Valeu, mano. Boa. We have a suspect on the run in Grande Sonora Desert. Cara, aqui na frente, ó. Chegou uma ocorrência já aí que tem um foragido, mano. Mais um, né? A diferença é que aquele ali a gente achou na sorte, né, velho? Na abordagem e tal. Esse aí parece que escapou, velho. Acho que o cara tá aqui no bar, Ah, tá. Olha o cara ali, mano. Boa, parceiro. Nossa, o cara tá bem vestido, né, mano? Eu passei batido, velho. Ó como as aparências enganam, né, mano? Putz. Eu já ia logo no caipirão ali, velho. Ainda bem que meu parceiro viu aqui, mano. E o cara bem vestido aí, né, velho. Bom. Só eles estão uma viatura aí pra conduzir, cara. Vem, cara. Ainda bem que meu parceiro tá esperto, velho. Aguarda aqui, né? Ops. Ah, a base mal já chegou, ajoelha aí, filho. Vai. Ok. Opa, aqui, mangão. Podia ter estacionado mais perto, né, mano? Mas enfim. Dá uma olhada aqui dentro desse bar, mano. Aqui, se não me engano, tem uma cobra, mano. Ah lá, ó. Olha aí, meu, pra quem nunca vê, né, cara. Tamanho da cobra, mano. Ó, tem comida aqui, ó. Ratos. Animais vivos. Olha as fotos, mano. Ai, ai, mano. GTA, né, cara? Ó, vambora, Steve. E aí, mano. Qual foi? Vocês estão devendo, cara? Vocês pararam de conversar, mano. Nossa, cheio das moscas aqui, cara. Que é aquilo, velho? Nossa, tudo... Mano, tá estranho. Todo mundo ficando pianinho aí. Todo mundo em silêncio. Vambora, velho. Fumando cigarrinho, cara. Larga isso aí, mano. Vai. Larga isso aí, vira de costas e mão na cabeça. Vai. Whatever. Whatever, caramba, mano. Vai. O cara tá alcoolizado aí. Você tá com as paradinhas aí, né, mano? Vamos ver. We've got a 211. Opa, tá armado, mano.
all units. We have a structure on fire. Vai, cara, ajoelha aí, vai. Deita no chão, deita, deita. Traitor. Cuidado aí, parceiro. O cara tá armado, mano. Beleza, sabia que ia ter alguma coisa aqui, velho. Bom, só está uma viatura aqui e vambora, velho. Assistance required in Grande Sonora Desert. We've got a 503 in Grande Sonora Desert. Ó, oh, chegou a fronte aí pra... Porra, mano, tu tá cego, cara? Meu Deus, hein, velho? Hello. Hello. Bom, vamos lá, pessoal. Seguindo aí nosso patrulhamento. Esse vermelho aí bugou, cara. Tá marcando o rabecão aí. Tá anoitecendo já. Bom, até que tá tranquilo, né, cara? Rolando algumas ocorrências aí, já rolou umas prisões. Putz, mano, tem um bicho aqui, velho. Beleza. Vai pra lá, filho. Sai de perto da estrada, cara. Proteger a vida selvagem, né, mano? Attention all units. We have a civilian in need of assistance in Ron Alternates Wind Farm. Ô, louco, cara, vamos atender, mano. Eu não faço ideia do que seja essa ocorrência, não, mano. Solicitante ligou 190. Escutou alguns barulhos. Tá, velho, vamos deslocar pra lá e vamos averiguar, mano. Não faço ideia, não, velho. Simbora. Parece ser na pedreira, né, velho? Tá, vamos sem sirene aí. Estamos chegando. Não, não é na pedreira, velho. Pedreira é aqui na minha esquerda. Ah, é naquele campo ali, velho. Tá, é pra cá, mano. Cuidado para não atropelar os bichinhos aqui. Passar devagar que a viatura é baixa, beleza. Tá, quem é o solicitante? Essa moça aqui. Lugarzinho da hora, cara. A combinha. Aqui é o lugar dos hippies, né, mano? Que da hora, velho. Boa noite, senhora. O que que tá acontecendo aí? Fala pra nós. Nós recebemos uma ligação aqui do seu telefone. Veio saber se tá tudo bem. Mentira, mano. Mentira. Você não ia fazer isso, mano. Ela falou que esbarrou no telefone e ligou sem querer, mano. Ah, fala sério. Ah, não, mano. Aproveita que nós já estamos aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui no local, mano. Não creio nisso, não, mano. Caramba, mano. Ainda bem que a VT não tava muito longe, né, pessoal? Bom, dá uma checada aqui nesses veículos, cara. Certeza que a gente vai achar droga, né, mano? Cadê aqui? Target vehicle
vehicle license plate. Nope. To 7 Frank William King 451. Target is 10-4. Cara, foi quase um trote, né, mano? A menina disse que se esbarrou no telefone aí, né? Target vehicle license plate. 46 Robert Young William 490. Target is 10-4. Ei, cara. Vira pra mim, vai. Mano a cabeça aí, filho. Vai. Vira as coisas pra mim, mano a cabeça. Vai, vai. Meu parceiro. Cara, está tudo, cara, mano. Tá tudo caveira, dragão. Garoto. Ainda tá com arma de fogo, mano. Vai pro chão, filho, vai. Nem pensei em sacar. Deita, deita, deita. Primeiro valeu a pena, né, pessoal? Quem procura acha, né, mano? Quem procura acha e achamos, cara. A gente veio pra um trote aqui, né? Acabamos pegando um cabo armado, né, mano? Menos uma arma de fogo aí legal nas ruas, né, cara? Muito bom, velho. Top. Bom, pessoal, depois dessa eu vou ficando por aqui, né, velho? Espero que vocês tenham curtido aí. Senta o dedo no like e até o próximo vídeo. Valeu, falou. Ó o Flamengo, velho. Secret.